Nastelonas. Muito bem, Nastelonas. Hoje é um formato assim ao vivo, né? Quinta-feira, Nastelonas e muita coisa bacana para te indicar aqui durante alta frequência, Manaus. Nesta semana, os principais, as principais salas de cinema da capital vão exibir aí filmes de terror, de animação, aventura e até musical. Destaque para a produção A Era de Ouro, de Timothy Scott Bogart. O filme acompanha a história da gravadora Casablanca Records, que esteve por muito tempo responsável por artistas renomados. Entre esses artistas da Casablanca Records, a Dona Summer e a banda de rock Kiss, que inclusive se apresentou aqui em Manaus no mês de abril. Na última terça-feira, foi comemorado o Dia Internacional do Gato e. Sem coincidência alguma, Thais e Ouvintes, os cinemas vão exibir o filme Gatos do Museu. É uma produção dirigida por Vasilik Rozevinsk e acompanha a saga do gato Vincent, que, ao sobreviver a uma enchente, foi enviado para São Petersburgo. Lá, Vincent se junta a outros gatos que ficam pelo Museu de Hampstead e eles vão proteger as obras de arte dos ratos e das pragas. Inclusive, a atuação desses gatos no museu de Rantej ocorre há séculos. E, claro, Thaís e ouvintes, o meu gênero favorito nas telonas tem muito terror e você não pode perder essa produção maravilhosa é, realizada aí há alguns anos, inclusive, mas que sai agora para distribuição nas principais salas de cinema do mundo. O Sr. Sangue e Mel. A produção é diferente, claro, e muito, né? Do clássico e do fofinho desenho animado, já que os personagens Leitão e Pooh se vingam dos seres humanos depois de serem abandonados por Christopher Robin, que foi para a faculdade. O Longa promete, Thaís, muitos sustos e é dirigido por Rice Frake Waterfield. Vale a pena conferir, então, o Sinopul, Sangue e Mel. E a gente teve aqui recentemente o maior sucesso de bilheterias do ano, que foi o filme da Barbie, de Greta Gerwig, que arrecadou aí mais de um bilhão de dólares no mundo todo que ainda está em cartaz. Tem também o um outro blockbuster do ano, o Oppenheimer, que se consagrou como a melhor estreia de um filme original do diretor Christopher Nolan aqui no Brasil. No mundo todo já soma mais de 500 milhões de dólares. Portanto, produções que ainda estão em cartaz, Barbie e Oppenheimer, bilionários nas telonas da capital. E agora você já sabe, é só comprar a pipoca e o refrigerante, curtir e se divertir bastante.